O grupo se reúne por meio do Google Meet. O tema desta semana será conduzido por Rodrigo Cesari, que é filósofo, escritor palestrante e ex-diretor da Secretaria de Saúde de Brusque, Santa Catarina, e atual secretário de Comunicação. Além disso, o convidado é também pós-graduado em neuropsicopedagogia clínica e institucional e especialista em aconselhamento pessoal e conjugal. Na oportunidade, a gente vai conversar sobre esse momento de pandemia que assola todo o nosso mundo. Eu tive a oportunidade de estar como diretor geral da Secretaria de Saúde aqui do município por um período, no auge da pandemia, assumi interinamente a Secretaria de Saúde e acompanhei de perto todo esse processo desde o início de tudo aquilo que que a gente viveu e fez com que as nossas vidas Fossem transformadas. Alguns dos participantes destacam que a cada edição os temas são cada vez mais instigantes. A exemplo deste que trata sobre um tema bastante atual, quando o Brasil já ultrapassa quase 230 mil mortos e mais de 9 milhões e 300 mil pessoas confirmadas com a Covid-19. Dando continuidade às nossas edições do bate-papo virtual, não poderia, em tempo de agravamento da pandemia, que não se esta a pauta, no sentido de que nós possamos avaliar o quadro atual das condições sanitárias do Brasil e por que não dizer do mundo. Ele vai estar contando e conversando conosco sobre, principalmente, a pandemia e também sobre o seu livro e sobre suas palestras. Não percam é, neste sábado às 19 horas Rodrigo Cesari, na nossa sala de Gestão de Ideias.